Tertúlia. Meu, boa tarde aí para todos e todas. Hoje é dia 10 de agosto de 2012, sexta-feira. O verbete é de número 2382. Ele tem 7 páginas, 39 logias e 16 máximos. O tema é educação despertológica. A especialidade é reeducaciologia. Quem estudou verbete e trabalhou muito, fez muita pesquisa, inclusive na enciclopédia, é a professora Lourdes, que veio de Portugal e que está aí hoje muito bem acompanhada pelas técnicas da verbetografia. Cuidado com ela, viu? Olha bem o sotaque, hein? Cuidado. Definição. A educação despertológica é o ato ou processo de educar, instruir, orientar ou ensinar a criança desde o momento da ressoma, oferecendo-lhe várias oportunidades experimentais, estimuladoras nos diversos níveis do desenvolvimento infantil, intelectual, emocional, físico, social, assistencial, cosmoético, parapsíquico e financeiro, com o objetivo de favorecer a essa consciência o alcance da desperticidade ainda nesta ressoma. A holopensionização precedente à desperticidade. A educação despertológica. O pensar grande desde pequenino. A aceleração das etapas do desenvolvimento evolutivo. A transgeneracionalidade promotora ou inibidora da desperticidade. O ato do inversor ou reciclante ter 100 filhos, assistir evolutivamente as crianças da família ou da comunidade. O brincar, o estimular e o recompensar a criança, promovendo as competências sociais, cognitivas e parapsíquicas. Gente, só esse tópico aqui da fatologia são 38 páginas. Então, 38 linhas, essa é quase uma página inteira. É bom examinar com calma, que aí está a essência do processo. Agora, nós temos as anotações feitas pelos pais das possíveis recuperações de cons dos filhos na primeira infância, para análise posterior. O bloqueio zero, fundamental na evolução global do pré-desperto. O comitê de para-recepção assistencial específico para os profissionais competentes da educação. Agora, nós temos aí na argumentologia, tem um big tópico sobre caracterologia, com 8 níveis de desenvolvimento infantil interligados, promotores da educação despertológica e respectivas propostas teóricas e ou práticas a serem gradualmente implementadas no cotidiano da criança. Agora, na remissologia de 15 itens, nós destacamos 5. Bilibertação inversora. Despertamento parapsíquico precoce. Infante parapsíquico. Intelectualidade adolescente. Mega focalização precoce. Frase enfática. A educação despertológica pode promover a viragem do planeta hospital-escola em escola-hospital, ao gerar oportunidades autoevolutivas para com sim criança, intermissivista ou não. Você, inversor ou reciclante, já contribuiu para a elucidação despertológica de consciência na fase infantil, nesta vida? Em caso afirmativo, quantas? Dezenas? Centenas? Ou milhares? Eu chamo a atenção que a bibliografia específica tem 11 fontes bibliográficas. Agora, aqui nós temos a mega análise com João Paulo. São 20 itens. Ensino, incentivo, desenvolvimento, adolescência, infância. Preceptoria, disciplina, profilaxia, formação, orientação. Superdotação, precocidade, lúcido-pensanidade,
didatopensenidade, evoluciologia, ressomatologia, reeducaciologia, parapercepciologia, invexologia e despertologia. Agora, o verbete aí do dicionário hoje é transconscienciologia. O argumento é alto para percepciometrológico. Eu chamo a atenção aí para a premissa, que tem uma listagem, a conclusão, que tem outra, e o adendo também, que tem outra. São três listagens. Agora, ainda tem uma quarta, que é a argumentação, para a pessoa entender. Eu quero dizer que aí tem um mais a mais e tem um ponto a menos. Nós já vimos, até o momento, foi só isso que a gente viu. Agora, ó, parabéns à verbetógrafa. Esse verbete está de largura e profundidade, de abrangência e detalhismo impressionantes. Na principiologia, explique, por favor, o princípio do isso não é para mim. É a Sofia Curvelo de Lisboa que está fugindo. Boa tarde. Queria agradecer a presença de poder estar aqui no Tertuliário, é uma honra. E obrigada, Portugal, obrigada, Brasil. O princípio do isto não é para mim é quando, desde cedo, a criança ou adolescente identifica que determinados comportamentos não são para ele, como, por exemplo, as drogas não é para ele, o álcool não é para ele, faltar à escola não é para ele. Ir para a universidade é fundamental para ele, estar com determinadas, que, imaginem, ir para o karaté, que é bélico, não é para ele. Então, começar desde cedo a perceber que determinados princípios e comportamentos que não são para ele. Agora, parabéns, Lourdes, o verbete está muito abrangente. Reunimos um grupo em Lisboa para assistir a tertúlia em direto. Estamos muito felizes por ter mais uma portuguesa a apresentar um verbete. Pergunta, caracterologia número 3, na quarta e quinta linhas. Como se desenvolve a consciência emocional e autonomia emocional? É a Graça que está falando, a Graça Ventura. E o desenvolvimento emocional? É isso? A pergunta. É, o que ela quer saber é como se desenvolve a consciência emocional e a autonomia emocional. A consciência emocional é o primeiro passo, é ensinar a criança dela perceber que existem emoções e que isso a afetam. Então, desde cedo, a partir dos 3, 4, 5 anos, ela perceber que existe a alegria, existe a tristeza, depois que existe a raiva, que existe a frustração, que existe o orgulho. Então, e à medida que ela vai crescendo, para os 5, 6, 7 anos, nós vamos apurando as emoções. Então, ela vai tendo consciência das emoções e também vai percebendo que essas emoções afetam o bem-estar dela, físico, emocional e psicológico e energético, e também a perceber que também afetam os outros. E que se, quando ela está irritada, por exemplo, que ela pode interferir lá em casa, pode perturbar a mãe, o pai, os professores, ela começar desde cedo a perceber que essas emoções afetam os outros. E por isso, pegando aqui no ponto seguinte, então é importante ela desde cedo perceber o controle emocional. Que ela não se pode irritar quando quer, ou até se pode irritar, desde que cumpra três princípios. Não se magoa ela, não magoa ninguém, nem estraga nenhum objeto. Então ela pode ir lá para o canto das almofadas, irritar-se à vontade com as almofadas, bate nas almofadas, liberta a irritação, mas não magoa ninguém. E então, e nesse processo ela vai entrando no autonomia emocional. Ela vai percebendo as emoções dela e vai gerindo essas emoções e não se deixando tanto influenciar pelas emoções dos outros e dos adultos que estão à volta. A verbetógrafa, poderia comentar o desenvolvimento educacional da criança, sendo que os pais são homossexuais? Isso é os tempos modernos. É muito polémico, é chamado às famílias modernas. E alguns estudos mostram
Nos casais homossexuais há de tudo, tal como nos casais heterossexuais. Isto na educação de crianças. Ou seja, há casais homossexuais que cuidam muito bem dos filhos e que amam, como há casais homossexuais que também têm perturbações, tal como há casais heterossexuais. O senhor chegou a conhecer pessoalmente Jesus de Nazaré? Não. Atualmente ele está desempenhando algum trabalho interassistencial? Não sei. Eu não tenho muita ideia dele. A única coisa que a gente sabe é que depois daquela vida ele teve uma vida como mulher. Muitos projetores também falaram nisso. Agora, no verbete do dicionário, página 3, no item 7 da taxologia, você coloca trirrecepciologia. Poderia aprofundar e comentar sobre os principais chakras envolvidos nesse processo? Não, o melhor que você vai fazer é que esse verbete já está na linha que ele vai ser trazido aqui qualquer dia desse. É melhor ler tudo, porque isso aí é complexo. Tem que examinar os fatos que ocorrem com a situação da trirrecepciologia. Agora, o verbete, ele dá detalhes. Por favor, agora, com você, em Fatologia, página 9, na sexta e sétima linha, poderia ampliar as 55 regras na arte de educar crianças? As 55 regras na arte de educar crianças está na minha biografia, é do professor Ron Clark. Vale a pena adquirir esse livro, se está interessado, se for interessada na área da educação. E este professor Ron Clark é um professor americano que ele especializou-se em ir, ele quer ir, imaginem, ao pior bairro de uma determinada comunidade e vai à pior escola e ele agarra na pior turma e transforma aquela turma em 2 anos nos melhores alunos daquela escola e por vezes daquela comunidade. E o método dele é exatamente estas 55 regras. Ele já escreveu então o livro e tem uma formação, procure na internet, Ron, claro, está na minha biografia. Ele tem, está agora neste momento a formar professores que queiram usar o método dele e é bem interessante porque ele mostra que então toda a consciência tem potencialidade. Vou repetir, ele coloca na pior turma do pior bairro e transforma-os em alunos com notas excelentes. E é bem curioso estas 55 regras que têm de tudo a nível da educação, desde a regra de apanhar o lápis para o colega, abrir a porta para quem vai atrás, de não mascar pastilha elástica na sala de aula, pensar grande, querer viajar pelo mundo, tratar bem o outro. Então ele... Falar com um timbre muito bom, né, para falar em português. Em parafatologia, na segunda e terceira linha, de baixo para cima, poderia ampliar o resgate da senha evolutiva implantada na última vida? Quando escrevi este verbete, antes de escrever o verbete, fiz o curso então da verbetografia e uma das coisas que falam lá é escreva um verbete de algo que gostaria na próxima vida de ter acesso e ficasse orgulhoso. O que é que quer escrever para si na próxima vida? Então eu pensei nisso, não é? O resgate da senha evolutiva. Então eu gostaria na próxima vida... Não sou eu ter acesso a este verbete, como os meus pais da próxima vida, antes de eu nascer, terem acesso a este verbete. Então a questão é, o que é que você está a fazer para, na próxima vida, não é, deixar uma senha nesta vida para, na próxima, aceder a ela? Em tecnologia, na página 10, na primeira e segunda linhas, poderia ampliar a teca nosográfica do castigo? Isso é muito sério e muito importante. A técnica nosográfica do castigo inadequado. O que é que acontece? A criança, para adquirir o autocontrole emocional, ela precisa do castigo, que é um grande tabu ainda, por vezes agora na área da educação. Mas há castigos adequados e castigos inadequados. Então, por exemplo, agora um castigo altamente inadequado que estão a fazer agora nas escolas, como felizmente não se pode bater nas escolas, o que é ótimo, não é? Antigamente batia-se nas crianças e agora não se pode bater nas crianças,
E quase que não se pode castigar a criança, porque os pais dizem a você, não pode tocar no meu filho, não pode, por exemplo, ele ficar sem o almoço, porque nós estamos a pagar o almoço. É. Então, o que é que acontece? Sem querer, alguns profissionais estão a fazer como castigo colocar a criança sentada numa cadeira. Então, tu agora vais ali para a cadeira, é a cadeira do castigo, e vais-te sentar nesta cadeira para pensar. Esse é o teu castigo. Então, sem querer, o que é que os educadores estão a fazer aos 3, 4 e 5 anos? Estão a passar a mensagem para a criança que estar sentado numa cadeira é um castigo e, pior, que pensar é um castigo. Tu vais para a cadeira do castigo pensar no que fizeste. Então, estaria correto se eles dissessem, tu vais para aquela cadeira pensar no que fizeste. Isto estaria correto. É o pormenor faz a diferença. Se ele disser, tu vais-te acalmar naquela cadeira e vais pensar no que fizeste e quando te acalmares nós conversamos. Isto estava excelente. Mas quando eles dizem, tu vais para a cadeira do castigo pensar, estão a dizer à criança que pensar é um castigo. E o que é que está a acontecer? Quando eles entram para o 5º e 6º ano, quando eles têm 5, 6 anos e entram para o primeiro ciclo, os professores estão-se a queixar que as crianças não conseguem ficar sentadas. Claro, então durante 3 anos está sentada, era um castigo, como é que agora ela vai ficar sentada? Não pode. Então isto tem que ser clarificado nas escolas, que não podemos fazer este género de castigos. Um castigo adequado é bateres com o teu colega, então gostas de ver televisão, não vais ver televisão. Pronto, a escolha é tua, é que escolhes, queres bater no colega, não vês televisão, sei se tu gostas. Então isso seria um castigo adequado. Agora, eu queria saber como é que essa criança, daqui a 20 anos, ela vai fazer imobilidade física vígil. Aos 3 e 5 anos, era um castigo estar sentado. Nós temos aqui uma comunicação da Juliana Costa, lá da África. Após o senhor sugerir que eu, para eu dar mais valor ao processo mental somático para psíquico, fiz uma pesquisa na enciclopédia. Encontrei o verbete ádipo ideativo cosmo-fisiológico. Um dos exemplos de exemplologia é ádito ideativo cosmofisiológico Max Proexo, papel de mini peça da Heurbeck. O senhor poderia expandir esse exemplo e também sobre o processo mental somático para psíquico? Olha, o problema é o seguinte, a mini peça, nós chamamos que é uma mini peça lúcida. Ela tem que ter consciência da condição de mini peça do Max Mecanismo multidimensional e interassistencial. Agora, o que, que se passa? Se ela não tem essa lucidez, se ela não assume essa função, essa incumbência, fica difícil. Agora, o mais inteligente é seguir os mandados do Max Mecanismo. Mas, para isso, a pessoa precisa de estar atilada e ser receptiva dessas sugestões e mensagem dada pelo Max Mecanismo. Agora, o processo mental somático para a psíquica, a pessoa tem que desenvolver isso. Ela tem que trabalhar. Começa com o estado vibracional e caminha à frente. Muita gente, às vezes, consegue fazer isso mais depressa, trabalhando diariamente com a TENEPS. Agora, aqui para a nossa verbetógrafa. O verbete foca muito o desenvolvimento integral em todas as frentes dos atributos da consciência desde a infância, de forma a minimizar as lacunas ou deficiências impeditivas no desenvolvimento da especificidade na adultícia. Gostaria que explicasse, se for possível, como melhorar o senso de fraternismo e assistencialidade na infância. Quem está falando é o Alexandre Fernandes, lá de Oeiras. Companheiro dela. É, Alexandre, meu grande companheiro evolutivo. Obrigada. Então, na página 11, para quem quiser então saber mais, eu te falo aqui do desenvolvimento assistencial. E explico aqui várias ideias de como desenvolver na criança esse sentimento de fraternidade. E é curioso que já há psicólogos que já estão a identificar para a criança vir a ter uma grande personalidade quando for adulta, é importante 3 aspectos. A autoestima, ela gostar dela própria, ela ser generosa e
ela ter sede de conhecimento. Então, bem curioso já ter ser a falar disto na ciência convencional. Então, autoestima, ser generosa, ajudar os outros e querer aprender sempre mais e mais e mais. E se pensarmos num adulto que realmente gosta dele próprio, gosta de ajudar os outros e quer aprender mais, realmente não há como ver ali um adulto com uma forte personalidade. Então, o desenvolvimento assistencial. Então, desde cedo, mais cedo possível, logo ali aos 2 anos, que é um desafio, que é a altura que eles ainda são egocêntricos, por natureza, ensiná-lo a partilhar. Vais partilhar o livro com o teu colega. Mais tarde vais partilhar o almoço com outra pessoa, com outra criança. Então, ensinar, por exemplo, como as regras dos 55 regras do Ron Clark. Vais apanhar o lápis com o teu colega e mais tarde, quando eles têm 7, 8 anos, mostrar a ele outras crianças. As crianças gostam muito de se identificar com outras crianças. Então, hoje em dia já no YouTube, várias crianças que estão a ajudar a humanidade a pensar grande. Crianças 7, 8, 9, 10, 11 anos. Há, por exemplo, se colocarem na internet, a criança calou o mundo em 5 minutos. Então, ela com 12 anos de idade, ela foi às Nações Unidas, aqui no Rio de Janeiro, em 1992, se não me engano, e ela veio, ela angariou o dinheiro para vir do Canadá, juntamente com outras crianças, para vir falar na ONU. Então, por exemplo, mostrar à criança de 7, 8 anos, olha, pensa o que é que tu gostas, então, que crianças é que tu gostavas de ajudar, ou que pessoas é que tu gostarias de ajudar, como é que tu podes fazer isso? Ao caso de outras crianças, por exemplo, que viram que havia em África aldeias que não têm água. Então, que juntaram, juntamente com a escola, com outras crianças, angariar dinheiro para fazer um furo de água na aldeia para que pudessem ter acesso à água potável. Houve casos de crianças, quando houve o terremoto no Haiti, que também quiseram ajudar essas... Eles normalmente querem ajudar crianças, que é com quem se identificam. Houve outras crianças, quando viram o marmoto lá no Haiti, também quiseram ajudar. Estes são os casos mais mediáticos. Então, não pode não ter que ir tão longe, mas no bairro dele, o que é que ele pode fazer para ajudar? Então, é desde cedo incentivar a criança a pensar grande no assistencialismo. Eu lembro-me do professor Valdo, uma vez terem perguntado ao professor Valdo qual era uma das características que ele tinha desde a infância. E o professor Valdo disse que uma das características que tinha em relação à despoticidade é que queria ajudar os outros. Desde cedo que ele queria... Tinha isso, ajudar os outros. E nós podemos estimular isso na criança, com calma, gradualmente, não forçando, mas isso é possível. Esse aqui é o caderno 2 da Gazeta do Iguaçu, a edição de hoje. Aqui na capa do caderno 2 tem livro Professor Reflexivo e o Professor de Direito, uma pesquisa de caráter etnográfico. Autora Adriana de Lacerda Rocha. Ela vai participar de um talk show. Isso é amanhã. Agora, dentro, tem aqui, numa página aqui, da Magna Carvalho, tem o parágrafo. Amanhã, sábado, 11 de agosto, dia do advogado amanhã. No auditório do CAEC, às 20 horas, a professora doutora em Direito pela Universidade Federal de Santa Catarina, Adriana de Lacerda Rocha, lança... em um talk show com a participação do professor Marcelo da Luz, livro com tema inédito sobre o perfil do professor de Direito. E tem mais detalhes aqui nessa coluna. Vocês já ficam sabendo, é amanhã. Não percam que vai ser um show, um talk show. Tá certo? Agora, eu entrego a nossa professora lusitana de alto gabarito para as suas perguntas. A Lourdes, sempre primeiro que a primeira vez que a pessoa apresenta o verbete aqui, eu digo parabéns. E hoje também parabéns porque estou entendendo bem teu português. Ela está falando mais devagar. Né? Agora, na página 9, 13ª linha, e depois segue. As histórias em quadrinhos de seres extraterrestres despertando o interesse da criança pelo sobrenatural. Dá para aprofundar isso, por favor? Obrigada, Arlindo. É um prazer receber as perguntas do Arlindo. O famoso Arlindo está na minha pergunta. Então, aqui as histórias em quadrinhos de seres extraterrestres
despertando o interesse da criança pelo sobrenatural. É, se nós virmos da Marvel, é o máximo, não é? Aqueles extraterrestres que voam, que volitam, que se transmutam, que se transformam, que mudam o tempo, que emitem fogo, emitem energia. Então, através, a criança gosta muito de se identificar pela brincadeira. Então, nós podemos mostrar para eles um determinado super-herói e explicar, à luz da conscienciologia, aquele fenómeno. Explicar que o autor provavelmente captou aquelas ideias do extrafísico, então o autor não inventou nada, captou as ideias e transformou-as em super-heróis e em quadrinhos. Então, trazer a criança aqui à holoteca, que tem lá embaixo, a gibiteca, né? Sim, a gibiteca, e ele ir, por exemplo, cada ano ou cada 3 meses, ele vai explorando um destes super-heróis, um destes seres extraterrestres, e analisando quais são estes poderes e qual é o nome deles à luz da conscienciologia. Correto. Agora, na tecnologia, página 10, segunda linha, a técnica homeostática do castigo adequado, estruturando os limites necessários. Portanto, então, continuando no seguimento do que eu já falei há pouco, do que não deve ser um castigo, não é? Que não deve ser algo que a criança vai precisar de fazer mais tarde, então ela vai precisar de mais tarde sentar na cadeira e pensar, então isso não deve ser um castigo. Por outro lado, é importante quando a criança... Qual é as situações em que é importante a criança receber um castigo? As situações limites. Qual é a situação limite? É quando ela coloca em causa a saúde ou a vida dela, ou a saúde ou a vida de alguém, ou está a estragar algum objeto. Então ela quer bater no irmão, ela quer bater num colega, ou ela está em perigo de se magoar, quer fugir e atravessar a estrada, ou quer partir algo lá em casa. Então, às vezes, aí é importante irmos ao primeiro nível do desenvolvimento moral e que a criança só vai perceber que não deve fazer isso na base do castigo. Então, qual é o castigo adequado? O castigo adequado é retirar algo que a criança tinha como privilégio. Isto é o nome técnico que é usado. O que é chamado um privilégio? É algo extra que a criança tem, dado pelos pais, ver televisão, comer uma sobremesa, jogar PlayStation e brincar com os amigos. Então, ele vai escolher. É assim, se tu bateres no teu irmão, tu não vais jogar a PlayStation. É PlayStation aqui também no Brasil, não é? Não, agora a escolha é tua. Tu podes bater no teu irmão, mas tu então não vais jogar a PlayStation. Tu é que escolhes. Mas, claro, temos que escolher algo que a criança adore. Se a criança não se importar de jogar a PlayStation, não vai funcionar. Então, é bem interessante que a criança aqui, ela fica a pensar, ela está ali com vontade de esganar o irmão, mas fica a pensar, eu queria jogar PlayStation. Então, ela aprende a controlar-se. E isso é importante, porque às vezes os pais ou não sabem castigar e castigam gritando, humilhando, dizendo, tu és burro, tu és mau, tu és feio. E isto não adianta, isto destrói a autoestima da criança. Não, ou seja, não está a atacar o comportamento da criança, está a atacar a criança, isso não é bom. Ou então nem sequer consegue, ou então, por exemplo, obriga a criança, imagina, e vais limpar a casa de banho. Tu castiga a limpar a casa de banho. Bem, o que é que acontece? Ela vai associar limpar a casa de banho, o banheiro, né, a um castigo. Ela daqui a 20 anos, se não viver no Brasil e não tiver uma auxiliar, né, que nós em Portugal não temos, como é que chama? A faxineira, né? Se ele não tiver, não viver no Brasil, ou não tiver uma faxineira, ele vai precisar de limpar a casa de banho. Então, mas para ele, limpar a casa de banho é um castigo. Então, cuidado com os castigos em que são algo em que a criança vai precisar de fazer mais tarde, quando for adulta. Bem, então, os castigos homeostáticos, então, voltando aqui, a técnica homeostática do castigo, só usar em situação limite. Por exemplo, a criança, sem querer, entornou qualquer coisa. Não vamos castigar a criança por causa disso. Não é? Então, só quando a criança coloca em causa a vida dela ou a vida de alguém, ela estraga algo. E o castigo adequado é retirar algo de extra privilégio, mas dar-lhe a opção de escolha. Tu é que escolhes. Okay? É, saíste muito bem, obrigado. Ô Lourdes, aqui na página 9, na patologia,
Tem a questão, o caderno de registro dos erros cometidos, objetivando a evitação do erro crônico desde a segunda infância. Como é que funciona isso? Porque, para mim, aquilo parece um pouco de questão do livrinho que nós tínhamos como crianças no colégio, onde, para a gente poder confessar, né? Não sei como é que você vê essa questão. Obrigada, Reinaldo. É um prazer ter aqui a representante da Evolucim na minha tertúlia. É um prazer. Isto foi inspirado, uma vez, numa tertúlia, em que perguntaram ao professor Valdo o que é que, quando, o professor Valdo depois pode me corrigir, na infância, o que é que o ajudou mais a, a fazer uma viragem, a não cometer erros. E o professor Valdo explicou que, quando era criança, ele acedeu outras vidas e percebeu que, noutras vidas, houve erros que foram cometidos e que, naquela altura, noutras vidas, não aprendeu. Então, ele veio com a senha para esta vida de eu não quero repetir mais erros. Então, desde cedo, ele marcava, tinha um caderno onde registava os erros que ele cometia e que outras pessoas lhe diziam que ele cometia para garantir que não ia repetir aquele erro. Então, isso pode ser uma técnica. Então, desafiar a criança, se ela tiver disponibilidade para isso, ou seja, não pode ser forçado, lançar esse desafio à criança, se ela quiser faz, se não quiser não faz, porque ela pode sentir que seja uma repressão católica e que para ela vai soar a confissão, então não deve fazer. Mas se a criança agarrar a ideia, então ela própria não precisa demonstrar para ninguém, ela pode registar esse caderno dos erros que faz. Mas atenção, para o menor. Aí tens de trabalhar bem a autoestima da criança, porque senão ela pode focar tanto nos erros e querer virar perfeccionista e achar que nunca faz nada certo, que nunca nada está perfeito. Ela tira nota 9, que em Portugal é nota 18, é quase a nota máxima, e acha que ainda não está bem. Então, temos que aí ter cuidado, conhecer bem a criança e perceber que isso não está a afetar a autoestima dela, mas sim está a ajudá-la a desenvolver. Está certo. É uma saída, né? Lourdes, aqui. Não precisa de tradutor agora. Alô, alô. Então, aí vem Algarvio. Algarvio, eles, né? Não mistura vão entender. Mistura Lisboeta com Algarvio. Eles não vão entender. Então, aqui na página nova, na Fatologia, a quarta linha de baixo para cima. O enriquecimento do eu, desde a concepção física da consciência, objetivando a construção do adulto desperto. Poderias desenvolver um pouco mais sobre isso? Obrigada, Filipe. É um prazer ter aqui um português. Eu dei uma sessão que já vi para aí, está ali o Pedro Mena Gomes também. Mas ele não falou corretamente, é Fatologia. É o Mário, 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 mas está, né? O Mário é o embaixador aqui em Foz. Ele está infiltrado. Agora, o Filipe não falou corretamente, ele não falou Fatologia. Mas é Fatologia. É Conscienciologia. Estou quase. Já está muito iguaçuense. Ora, então aqui, enriquecimento do eu, desde a concepção da consciência, objetivando a construção do adulto desperto. Qual foi o enfoque? Quando eu pensei na construção deste verbete, uma das coisas que eu percebi também era um dos desafios, eu gostava, né? Quem sabe, vir a ser desperta nesta vida. Então eu senti várias dificuldades e questões internas e vim a perceber que algumas dessas questões internas que também vêm desta vida da infância. Então, o desafio aqui é desde cedo, logo desde a concepção, já vou falar um pouco sobre isto, ou seja, trabalhar na maternidade responsável, quem optar por ter filhos, não é? Ter lucidez, logo desde a concepção física, isso tudo vai influenciando. Então, por exemplo, uma coisa é alguém que decide engravidar por opção e alguém que engravida numa noite de bebedeira, que nem se apercebe que está grávida, e que mais tarde vem a perceber que está grávida e vai com a gravidez para a frente. Alguns estudos já mostram que, por incrível que pareça, essas concepções alteradas, energéticas, logo do espermatozoide com o óvulo, já têm carga energética. Consequência. É,
já têm carga energética para mais tarde. Ou, por exemplo, casos de mães que tentaram matar-se durante a gravidez. A gravidez foi problemática, não foi aceita socialmente, ou então ela tentou matar-se, isso não aconteceu. Isso mais tarde vai ter influências. Então aqui a questão também é nós sabermos um pouco da nossa gravidez, como é que foi a gravidez da nossa mãe, quando a nossa mãe estava grávida de nós. Será que isso está a influenciar no nosso processo de dispersidade? Então, quando é que eu acho que vale a pena explorar isso? Imagino que a pessoa está aqui há 10 anos a fazer cursos, uns atrás dos outros. Já trabalhou, já usou tudo o que é técnicas, e mesmo assim sente que há questões que não avançam. Questões básicas para outros, mas para ela não avança. Então, pode valer a pena ela explorar... Fazer auto-investigação. Sim, auto-investigação. Explorar ali a gravidez, explorar o parto, explorar ali os primeiros anos de vida e perceber se não houve ali implantações emocionais, implantações de memórias, que agora, sem ela ter consciência, estão... aprendê-la na idade adulta. E é bem interessante, porque quando a pessoa descobre isso, ela faz uma viragem incrível, dá um salto muito grande. E agora o outro viagem da questão. Por exemplo, a ressoma é uma mesologia mais complicada e a importância dessa reeducação despertológica e a força da paragenética para superar. Por exemplo, o que é que podes dizer sobre isso? Que é o outro viagem da questão. Seria a questão da ressoma numa mesologia mais complicada, em que a pessoa iria usar a força da paragenética para superar todos esses contratempos, por exemplo. Isso, às vezes há casos incríveis. Por exemplo, aquela mãe toxicodependente, que só sabe aos 6 meses de idade, está grávida, que andou a comer iogurtes só, normalmente os toxicodependentes mal comem, não foi ao médico, e a criança nasce perfeita a nível físico de saúde. É incrível isso, não é? Ou o oposto, aquela mãe que fez tudo direitinho, fez o planeamento genético, que se alimentou bem, tudo ali certinho. A criança vem com uma deficiência. E tem outra coisa que é a mesologia. É. A questão externa para a consciência. Mas há uma paragenética aí. Como é que a criança, no meio de uma gravidez com drogas e com desnutrição, ela nasce saudável, fisicamente falando? Ficam sempre processos emocionais ali, energéticos. Mas fisicamente ela ultrapassa. É paragenética. Aí o Mário Oliveira, se quiser falar, né, por causa do curso que eu cito aqui, né, Percussidade Parapsíquica, que fala de paragenética, pode aprofundar. Obrigado aí, parabéns pelo verbete. Obrigada. Muito bom. Fica à espera do teu. Está certo. Lourdes. Na fatologia, 15ª linha, de baixo para cima, o item superdotação evolutiva, a pergunta é o seguinte, eu gostaria que você falasse um pouco como é abordado essa educação em Portugal. Como vocês lidam com a superdotação? Ainda se lida pouco. Assim, há uma associação portuguesa de crianças sobredotadas e a associação funciona bem. É bastante, a pessoa pode ligar para lá, telefonar, e a presidente da associação é bem acessível, mas nas escolas ainda há muita resistência. Muita resistência. Então, ainda há pouco tempo acompanhei uma criança, 4 anos de idade, ela é impressionante, ela explica tudo, os pais são médicos, e ela explica tudo a nível fisiológico. Eu vi ela um dia olhar para o espelho e perguntar o que era aquilo vermelho que estava no olho, os pais explicarem as veias, e ela queria saber mais. Ela, quando toma medicamentos, ela entende tudo dos medicamentos. Então, ela teve que saltar um ano, está um ano à frente disto, antes de ir para a escola. E aí a professora, só para ter ideia, a professora que a conhecia queria que ela avançasse mais cedo para entrar para a escola. E aí os pais levaram o psicólogo avaliou o QI dela, tem um QI alto, é um QI de sobredotação. Então, toda a gente que conhecia a criança, mais a Associação Portuguesa de Crianças Sobredotadas, concordavam em ela avançar. Quando chega à escola, a escola rejeita. A escola diz que não. Então, mesmo com o relatório do psicólogo, mesmo com a professora que a conhecia dizer que era bom ela avançar já,
Mesmo com a Associação Portuguesa de Crianças Sobredotadas para avançar, e o diretor da escola dizer não. E a criança não entrou. Não é? E a criança está super revoltada, vai regredir já. Não é? Então ela vai, está com agora, vê os colegas dela a avançarem, ela vai ficar com 5 anos, com a turma dos 4 anos. E é bem interessante, porque passado pouco tempo, ela entrou num processo psicossomático fisiológico de doença. Uma doença no estômago, tudo. Os médicos vasculham tudo, não há nada, e ela ali, que é a contenção, né? Não, aprenderam a criança, não deixaram avançar. Então, existe dentro da estrutura pública lá, não sei se o ensino lá, a priorização é mais o privado ou o público, a inclusão ou exclusão em classes especiais, sala de recursos para... Por exemplo, nesse caso, seria um caso de que a criança teria um atendimento especial até essa adaptação, né, no ensino regular. Como é visto lá? Estás a falar da questão do público e do privado, é isso? Não, eu quero saber o seguinte, como que é o ensino em Portugal se a priorização... principalmente da educação especial, está mais enfocado no ensino público ou privado? E se existe uma estrutura para essa recepção dessa educação especial? Mas estás a falar de educação, porque há educação especial das crianças com deficiência, não é? E há educação especial da criança sobredotada. Sim, tanto faz. Estás qualquer tipo de deficiência. Ok, ok. É assim, agora com a crise vão ser despedidos centenas de psicólogos do ensino público, então está complicado, ok? Ou seja, quem quiser avançar com a criança a nível de ensino especial, é mais fácil colocá-la no privado, que a nível público é complicado. Então, por exemplo, os professores de ensino especial que estão no público, que deveriam ser psicólogos ou deviam ser professores com formação, não são. São os professores de matemática e de português que não foram colocados no ano anterior. E como fica mal entrar no desemprego, porque eles iam entrar para a estatística do desemprego, e o sindicato dos professores é muito forte em Portugal, então colocam o professor de português e de matemática a fazer professor de ensino especial. Ele não percebe de ensino especial. É um problema. É um problema sério. Como é que funciona aqui no Brasil? Eles estão priorizando mais a inclusão em classes regulares, né? Mas eu ainda sou favorável à exclusão com classes especiais e sala de recursos. Eu peguei essa época, 28 anos de trabalho, e onde havia realmente... Eu só encaminhava para o ensino regular, quando eu coordenava esse tipo de trabalho, quando a criança estava apta a ser inclusa, para que ela não fosse rejeitada em sala de aula. Porque há uma tendência que a criança não pega, porque ela tem vários déficits, às vezes até sendo superdotada, mas tem áreas que ela não acompanha e que ela não consegue se integrar totalmente no ensino regular. Então, as classes especiais e sala de recursos, elas são necessárias não para ficar para sempre, mas para uma readaptação da criança antes de se incluir no ensino regular. Então, essa era a proposta na época que eu coordenava. Hoje já tem priorizado totalmente a inclusão e eu vejo muito o resultado da criança ter ficado muito para trás. Lá os casos também, quando há aquela criança diferente na sala, a professora tem 30 alunos e não tem formação em ensino especial, então muitas vezes a criança fica à parte. O professor não foi preparado na formação, no curso de formação de professores, hoje ainda não existe isso. A preparação do professor para identificar a criança, quando ela é especial ou infradotada ou superdotada, ela não tem esse preparo, né? Obrigada. Vejo muito de vocês falando das crianças intermissivistas. E as crianças com os réus? Qual a melhor forma de educá-las? Concordo. Vale a pena ler a minha fase enfática. A educação despertológica pode promover a viragem do planeta hospital-escola em escola-hospital, ao gerar oportunidades autoevolutivas para a consciência em criança, intermissivista ou não. Eu quis deixar isso bem claro, é bem colocado, foi uma pergunta bem colocada. Então, concordo plenamente. A criança, toda criança
vale a pena receber estes 8 níveis de desenvolvimento infantil. Depois a criança pode agarrar ou não, não é? Pode desenvolver essas competências ou não. Mas não tem que ser, não deveria ser os adultos a decidirem qual é as crianças que vão receber o desenvolvimento assistencial, o cosmoético, o emocional, o financeiro, o físico, o intelectual, o parapsíquico e o social, não. Devia-se dar a todas as crianças e depois havia crianças que iriam. Fala mais devagar. Exatamente. Tem criança interdisciplinar, né? Tem criança intermissivista aqui. Ah, o Arthur. Arthur, muito bom. Agora aqui. Pode desenvolver na fatologia, linha 22, de cima para baixo, o ato de heteroperdoar os progenitores? Isso é muito importante. Principalmente quando nós vamos fazer a nossa pesquisa do passado. Então, quando nós vamos lá à nossa infância e percebemos que o nosso pai ou a nossa mãe pode, sem querer ou por querer, pois depende do processo de cada um, cometeu alguns erros. É importante nós perdoarmos os nossos pais, porque senão podemos gerar aí uma interprisão, porque podemos ter sentimentos de raiva, porque é que o meu pai fez aquilo, porque é que a minha mãe fez aquilo. Eles fizeram o melhor que sabiam, o melhor que podiam, ou mesmo que tenha havido negligência séria, se não fosse aquele espermatozoide e aquele óvulo, nós não tínhamos este corpo. Então, neste processo de busca do passado, pesquisa, autopesquisa, é muito importante aí haver essa, perdoar o pai ou a mãe. Perdoar. Agora, não deve ser à força. O que é que eu quero dizer? Se a pessoa diz, eu perdoei o meu pai e a minha mãe, mas cá dentro não perdoou. Então, trabalha isso. Não vale a pena. A pessoa não tem que dizer aos outros que perdoou o pai ou a mãe. Ela tem que sentir que perdoou. Se ela sentiu que ainda não perdoou os pais, o pai ou a mãe, convém trabalhar isso até limpar isso. Que é dar assistência aos nossos pais. Lourdes, aqui no B. Queria te perguntar assim, existem muitas mães e pais aí que hoje educam seus filhos na base da recompensa, né? Então, estuda que você vai ganhar um brinquedo X, arruma o quarto que você vai ganhar tal coisa. Então, eu queria ver, é mais fácil do que, né, esclarecer da importância do processo de educação e tudo isso. Então, dentro disso, eu vi que na patologia ali você colocou o recompensar a criança na quarta linha, o recompensar a criança promovendo as competências sociais, cognitivas e parapsíquicas. Uhum. Então, dentro disso, eu queria entender aí qual foi o sentido desse recompensar, né? Esse recompensar, colocando o que estavas a dizer de início, não deve ser material. Ok? Então a recompensa deverá ser emocional e conscienciológica. Então, por exemplo, vamos elogiar a criança. Ótimo, ajudaste o teu colega, espetáculo, estou muito contente contigo. Então, passaste de ano, então dá-lhe um forte abraço, elogiar a criança, e aí, que é o que a criança mais quer. O que é que a criança mais quer? É afeto e amor e carinho. Eles não querem objetos materiais. Eles dizem que querem para tentar compensar, porque perceberam que é mais fácil pedirem um doce à mãe do que se calhar pedir um abraço. Então eles, quando começam a perceber aos 2, 3 anos que é fácil pedir doces, é fácil pedir roupa, então eles vão pedindo, vão pedindo, vão pedindo. E se os pais começarem a dar, depois é mais difícil parar mais tarde, mas é importante parar. Porque senão também estamos a estimular o materialismo. Bem, e outra coisa, estamos a estimular na criança, quando ela for adulta, que é só pedir e eu tenho. Então eu vou ter 20 e tal anos, eu peço uma casa à minha mãe, ela vai me dar. Eu vou pedir, eu vou para Foz do Iguaçu e vou pedir dinheiro ao meu pai ou à minha mãe, ele vai me dar, é isso? Então, o que é que eu estou a estimular na criança quando eu dou bens materiais? O que é que vai ser daqui a 20, 30 anos? Esse é um desafio que eu coloco sempre aos pais e aos profissionais, que é, quando eu estou a educar a criança, qual a consequência daqui a 20 ou 30 anos? Qual a mensagem que estamos a passar? Mas, então, a criança precisa de recompensas. Então, a recompensa deve ser na base emocional, na base de esclarecimento e explicar à criança, olha, se tu passares de ano, quem vai ganhar és tu. Se tu perderes de ano, quem vai perder és tu. Eu lembro-me quando eu entrei na escola, na primeira série, né? A gente lá chama a primeira classe.
Meu pai vai ser bem durão, né? Já não tenho pai nem mãe, os dois já se sumaram. Pode ser que gostava que eles estivessem aqui, pode ser que estejam. E meu pai, bem sério, colocou os livros assim e disse assim: estás a ver estes livros? Ok, se tu chumbares dano, que vais pagar-me estes livros. Vais pagar para mim estes livros. E eu, ok, não posso chumbar dano. É, eu não posso reprovar, reprovar, eu não posso reprovar, se eu reprovasse a ti, e era, ele estava falando sério, garanto, ele estava falando sério. Por outro lado, disse assim, se tu passares de ano, é passar? É, se passares de ano, quem vai ganhar és tu, tu és a melhor, a pessoa que mais vai ganhar com isso. Não é? E desde cedo eles me estimularam para eu ir para a universidade, meu pai só pôde estudar até à quarta série, a minha mãe só pôde estudar até à terceira série, e eles davam um exemplo ao contrário. Olha, é importante ir para a universidade. Eu até coloco aqui não é, o estímulo das aspirações universitárias desde cedo. Então, desde os 5 anos, que eu sabia que era importante ir para a universidade e que para isso, ou seja, o meu prémio de passar de ano era ir para a universidade. Eu chegava ao fim da primeira série, os meus colegas recebiam uma bicicleta, roupas. Eu não recebia nada. Nada. Não sabia nada, mas eu sabia, eles só me diziam, ótimo, o bom é para ti. Era sempre assim, tu é que vais ganhar. Então é importante este cedo passar isto à criança e ter muito cuidado. Então se for na base dos doces, pegando aqui, se nós ensinarmos, por exemplo, a criança de 3 anos, ela faz algo bom e nós damos um doce. Nós, no inconsciente, também já há estudos a nível da neurologia, que ela vai associar, quando faz algo bom, que ela tem que sentir doce na boca. Então, a tendência, quando ela for adulta, eu fiz algo bom, eu vou comer um bom bolo. Então, eu vou ficando assim, né? Ok? E ela não, não... Isso é inconsciente. Isso foi implantado com 3, 4, 5 anos. Ela não sabe isso. Então, tem muita atenção com a questão da recompensa. E isso, Lourdes, desde bebezinho, a criança chora... Aí vamos dizer, a babá ou a própria mãe, para ela sossegar, coloca o mel no bico. Então a criança para. E isso vai viciando, ela tem que ter recompensa. Quem trabalhou em creche sabe, eu tive uns anos que eu trabalhei em creche, a gente percebia direitinho a forma com que as mães educavam as crianças. Quando você negava, disse, não, agora você senta aqui, não precisa chorar, ninguém fez nada para você... Tem que desviar a atenção, mas é muito difícil, porque a criança vem viciada. E assim também aquela criança que os pais vão no shopping, que ela começa a gritar, eu quero isso, eu quero, eu quero, eu quero. O que que é? É um jogo onde a criança tenta, de uma forma ou de outra, vencer o pai e a mãe. Aí eles, para não passar vexame, no fim acabam dando o que a criança exige. E isso vai viciando... dentro da própria sala de aula, a questão de nota, a questão de ganhar um privilégio, isso vem vindo, vem vindo. Então é importante a questão da educação dos pais. É a educação emocional dos pais para poderem dar educação emocional às crianças. É muito bem colocado. E o que é que acontece 20 anos mais tarde, 30 anos mais tarde? Se a criança, quando chora em criança, recebe um doce. Quando ela for adulta, ela está triste porque acabou com o namorado. E então ela vai comer. Em vez de ela ir trabalhar a tristeza e trabalhar as emoções, ela vai comer. Porque foi o que lhe passaram na infância. Lourdes. Tem mais 4 com gatilho, o dedo no gatilho do microfone para falar, tá? Lourdes, eu vi que você acrescentou aqui no número 2, desenvolvimento cosmoético, o respeito a todo ser vivo. Mas eu gostaria de te dar a sugestão de incluir a zooconvivialidade desde a infância, principalmente ali no desenvolvimento emocional. Onde é que... Repete a linha, por favor. No número 2, desenvolvimento cosmoético, a terceira linha de baixo para cima, você incluiu ali o respeito a todo ser vivo, né? Aí a minha sugestão é que você incluísse, talvez ali no desenvolvimento emocional, a zooconvivialidade. Mas o ser vivo inclui os animais. A zooconvivialidade é diferente um pouquinho só do respeito, né? Porque o respeito
todo mundo acha que respeito da porta para fora, né? É. Da porta para dentro, não, porque é soltar pelo, não quero, enfim. É. E tem uma série de estudos que mostram que essa convivência com o animal na infância vai desenvolver autoconfiança, comportamento pró-social, liderança, respeitabilidade e principalmente empatia. Porque os adultos que conviveram com animais na infância, eles têm uma capacidade maior de decodificar as emoções das outras pessoas quando adultos, né? E com isso acaba desenvolvendo também a assistencialidade. Sem dúvida. Então a zooconvivialidade ela vai um pouco além do só a questão do respeito, né? Então a minha sugestão seria essa, talvez ali no número 3 encaixasse melhor, né? No desenvolvimento emocional, né? Eu vou explicar, assim, eu quando fiz este verbete, eu acabei com 19 páginas. Aí teve que enxugar. Eu assim, bem, eu não vou enviar com 19 páginas. Eu tinha lido um verbete do Pedro com 12 páginas e pensei, eu vou tentar reduzir ao máximo, e reduzi para 14. Enviei com 14. E aí pensei, como é o verbete do Pedro, pronto, eu não sabia do limite das 8. E aí disseram, não, o limite é máximo é 8. Então eu tive que o transformar em 2. E no 2 eu falo lá mesmo, educar para a zooconvivialidade. Ele está lá no 2, no verbete, no próximo verbete. Mas é muito importante o que tu disseste, sem dúvida. E está incluído aqui no o respeito a todo o ser vivo. Ok? E aqui, só explicando aqui, estas ideias que eu coloco aqui no desenvolvimento, era mais páginas. Só que isto é um verbete, não é um livro, né? Era mais... Ok. Mas é bem colocado, bem colocado. Lourdes. Pedro. Tudo bem? Tudo bem. Bom te ver aqui em Foz. O que eu queria ver de ti é o seguinte. Nós observamos que tem uma dificuldade dos inversores, dos intermissivistas portugueses chegarem nas ideias. Pelo menos essa é a nossa percepção. Não sei se isso agora está um pouco diferente, mas até há pouco tempo era assim. Aí o que eu queria ver contigo é, como é que tens trabalhado essa condição com as crianças que tens contato? Estimulando, eventualmente, essa maior lucidez em relação à sua proexis? E também, o que é que tu sugeres em termos dos pais, dos educadores que tu conheces, que podem ajudar a fazer isso também com elas? Em Portugal, em particular, pelo processo de repressão, tradicionalismo, que a gente sabe que existe. Como é que tu vês esse diferencial ali para trabalhar isso em Portugal? Assim, eu trabalho com educadores, com educadores de infância, com as auxiliares de ação educativa, que ajudam os educadores de infância, com professores, e eles também são pais, né? Acabam sempre a fazer várias questões e várias perguntas. E aí eu não falo, porque não é... Lá está, não estou no âmbito da Conscienciologia, né? Então não vou falar de proexis, nem... Mas eu falo, por exemplo, a questão de nós nos sentirmos bem. Será que nós estamos a fazer aquilo que temos de fazer nesta vida? Eu falo, o mais importante nesta vida é estarmos felizes. Então, será que eu me sinto... Eu sou feliz para aquilo que eu estou a fazer ou não? E dou exemplo. Então pego um exemplo de pessoas que são... têm muito dinheiro e continuam a trabalhar, que é a referência, às vezes faz referência. Por que é que essas pessoas têm muito dinheiro, têm milhões e continuam a trabalhar? É porque elas sabem que têm uma missão a fazer, um trabalho a fazer. Então aí tento puxar para a questão da pessoa perceber qual é o papel dela aqui. E aí eu trabalho a questão de estimular, ensinar desde cedo a questão do desenvolvimento assistencial. Vou buscar alguns psicólogos, o Brazelton, que não é psicólogo, é pedopsiquiatra, fala então de para a criança ter uma forte personalidade tem que ter autoestima, generosidade e sede do conhecimento. Então eu vou pegar nisso para ir buscar na generosidade a importância de ajudar o outro, que nós somos muito mais felizes de ajudar o outro, okay? Nos desenvolvemos mais, que a sede do conhecimento, eu aproveito para buscar a neofilia, que temos de estar sempre a aprender, sempre a aprender e estimular isso desde cedo. E aproveito e refiro, como é que às vezes são cursos de um ano e meio, eu refiro, então, por exemplo, há um mês atrás, vocês não sentem que já sabem muito mais coisas sobre educação infantil? Ok? Do que agora já passou um mês, este curso vai acabar daqui a um ano, e depois, vocês vão parar? Tem que continuar a aprender, mais e mais e mais, porque o que é hoje verdade, amanhã muda, não é? Tá. Ainda nessa sequência... Na tua análise,
tua experiência pessoal e também daquilo que tu vês. Quais são os mata-burros, assim, mais importantes daquela pessoa, daquela consciência que se vê como inversor ou que se vê como intermissivista lá em Portugal, que ele deve procurar ter atenção em particular? Eu acho que os mata-burros mais sérios em Portugal, na nosologia, é o pessimismo. Não é? É uma coisa assim de... Parece que fica mal dizer que estamos bem, não é? Sim, mas é verdade. Como é que foi o teu fim de semana? Mais ou menos. Vamos andando, não é? Vamos andando. Se tu dizes que foi bom, foi bom. Como foi bom? Ou como é que foi as tuas férias, não é? Parece que fica mal dizer que as férias foram boas. Então, e tem que dizer, é uma questão cultural, isso tem uma história. É importante perceber a história, e aí quem está de fora tem que entender a história para não criticar assim. Essa tem a ver com o Salazar. Nós tivemos uma forte ditadura em Portugal até 1974 e era estimulado o pessimismo nas pessoas. Então, e quando veio a Revolução dos Cravos, a Revolução de 25 de Abril, 25 de Abril de 1974, aqui houve muita coisa que melhorou, mas mesmo assim não melhorou tanto quanto estava à espera. E agora depois fomos sempre atacados, um país de crise, estamos sempre lá. Interessa aos americanos atacar a Europa, porque querem atacar o euro, então têm que atacar os países mais frágeis. Quer dizer, somos os países mais frágeis dos mais desenvolvidos do mundo. Nós estamos no topo dos países desenvolvidos do mundo. No entanto, a imagem que passa lá dentro é que estamos muito atrasados. Eu tenho que dizer às minhas alunas, atrasados, nós temos hospitais, nós temos escolas, vocês... podem tratar gratuitamente a vossa saúde. Agora, as grávidas, já há gratuitamente para as grávidas aprenderem a ter aulas para grávidas, já preparação para o parto e massagem para bebê. Gratuitamente. Isto é o máximo. Mas a pessoa não, tem que se queixar. Então temos que acabar com o queixume, agradecer o que temos, dar valor ao que temos e perceber se aquele queixume, se é nosso, só se é mesológico. Não é o país, é essa coisa cultural que vem da cultura do país, que vem pelos nossos pais, que vem pelos nossos amigos, que vem pelos professores. Imaginário popular, esse que é o nome. Imaginário popular. Imaginário popular, né? Na tertúlia dessa última segunda-feira, sobre autodiserção paradoxal, ouvi falar em algo sobre consciência da Lituânia. Não entendi o contexto. Gostaria de saber se foi isso mesmo, e se as percepções relacionadas a tais consciências teriam ocorrido por aí na segunda ou, eventualmente, no dia anterior. Pergunto porque participei do curso Campo Assistencial Holossomático com o professor Hernandes Leite no último final de semana aqui em Porto Alegre. E em um atendimento no domingo de manhã, me veio a palavra Lituânia. Achei a coincidência muito forte e fiquei questionando minha relação com o fato. Olha, o caso todo é o seguinte, isso tudo começou na sexta-feira, dia 3 de agosto, foi antes do domingo, antes da segunda-feira. Agora, o que que se passa? Foi à tarde que a gente tocou no processo da Lituânia, que apareceu uma senhora para mim, e eu então fiz uma conotação entre ela, aquela conselho, ou com CIEX, ou alguma coisa que havia estava sendo assistida. Ela queria que eu respondesse uma pergunta. Então, o que é que se passa? Pelo sotaque dela, porque ela não conseguia fazer a telepatia, e eu percebi que o negócio era lá pelo lado da Lituânia. Agora, depois disso, então, nós ficamos sabendo quem era a pessoa, quem era a consciência, a situação toda, e vimos que a Lituânia tinha relação com o companheiro dela, que era de lá. Então, a minha percepção do sotaque estava certa. Eu já estive examinando muito esse negócio de sotaque para poder entender as pessoas. Por isso que é que eu brinco muito com a Lourdes, com o sotaque, né, lusitano aí, etc. Tal. Agora, então, o problema seu é o seguinte. Você entrou na onda da situação 2 dias depois que nós falamos aqui. Realmente teve relação com a Lituânia, nesse caso, que foi um debate muito forte. Agora, o debate se prolongou. Começou na sexta entre nós, depois pegou no sábado e no domingo. A situação toda foi essa. Lourdes. Agora, a sua favor. Aqui em cima, no B. Aqui, na frente do Pedro. Oi.
Oi. Eu estava justamente lendo um livro que fala bem, bem dentro do que você trouxe, que era justamente a dificuldade de identificar os talentos, que é um valioso insight, justamente descobrir a natureza do talento. Então, você chegou a pensar ou a analisar esse aspecto, quando você traz todas essas habilidades, fazendo talvez um foco ou uma forma de desenvolver o talento específico da criança, o que ela já traz inato? Primeiro gostava de colocar o que está aí escrito, que é bem interessante, a dificuldade em identificar os talentos, tá? Não é? E às vezes o que é que acontece? Porque é que o adulto tem dificuldade em identificar os talentos? Na infância, muitos dos nossos pais, nos anos 70, 80, como é que eles nos controlavam? Pela crítica, ok? Era pela crítica, já não se podia bater, ficava mal bater, não é? As nossas avós receberam maus tratos. Então, os nossos pais provavelmente receberam maus tratos. Então, como é que os nossos pais já não ficavam muito bem baterem-nos? Então, era pela crítica. Tu não és bom nisto, aquilo, tu és burro, tu és parvo, tu és porco. Okay? Então, tanto nos criticaram que parece que nós ficámos com dificuldade em reconhecer no que é que somos bons. Então, às vezes, em adulto, nós podemos ter dificuldade em reconhecer no que é que, assumir no que eu sou bem, o que é que eu faço bem, por uma crítica tão grande que recebemos nos primeiros anos. Então, voltando então para as crianças agora, não é preciso muita coisa, ou seja, o mais importante é elogiarmos a criança, ok? Naquilo que ela faz, as pequenas coisas, não é? Fizeste um bom puzzle, fizeste um bom desenho, eu estou muito contente. Então, é desenvolver o segundo nível do desenvolvimento moral, que é mostrar à criança, quando ela faz algo bom, que ela, isso vai ter impacto nos outros. Então, ela ajudou lá o irmão. Os pais vão ficar super contentes. Então, se ficam, por que não dizem isso? Sim. Ok? Estou tão contente de teres ajudado o teu irmão. Às vezes os pais acham que não têm de dizer o que a criança faz bem. Temos de dizer. E ela aí vai tendo confiança. E depois é importante é dar-lhes oportunidades de vida. Então, dar-lhe acesso a livros, para ela perceber o que é que ela se identifica. Colocá-la em várias atividades extracurriculares que ela goste. Não é? Mas ter cuidado, né? Se a criança adora karaté, cuidado, não é? Então pode ser ela estar aí a buscar algo do passado dela, então não vamos incentivar isso. Ou a criança adora ir para a Igreja Católica, rezar, então cuidado, não é? Não vamos incentivar. Mas ver que atividades é que ela gosta. Gosta de correr, gosta de desenhar, gosta de xadrez. Então, o que é que ela gosta e ir dando-lhe, ela ir experimentando. A técnica do, não é? Não acredito, experimenta. Então a criança ir experimentando e aí ela vai descobrindo. Okay. E o mais importante é ir elogiando. E com calma ela vai. Não forçar nada. Tá. Não querer termos aqui pequenos sobredotados. Não ir por isso. Não é saudável também. Eu vejo que você traz a linha técnica para o desenvolvimento de uma escola de Epicons. Nesse princípio é muito interessante. Eu só queria te questionar com relação aqui à página 12, o item número 7. Você traz o desenvolvimento parapsíquico. Uhum. Eu vejo que esse é um dos maiores desafios, né? Como lidar com isso de forma adequada dentro de todos esses outros desenvolvimentos que são mais intrafísicos, esse, né? Nesse sentido. É. Aí, é assim, o desenvolvimento parapsíquico e o financeiro é o que o professor Val fala desde os 5 anos de idade. Ensina a ver para a criança, ensina a lidar com o dinheiro. Então, é bem sério. Mas aí, é muito importante, exatamente por ser novo, porque ainda o nosso planeta, ainda somos muito noviços no parapsiquismo, o que aí a maior dica para os pais é falem com profissionais, não experimentem. Não fazer experiências com as crianças sem falar com o profissional. Então, ir falar, professor Mário Oliveira, Associação Internacional para Psiquismo Interassistencial, falar com a dinâmica das crianças, a equipe da dinâmica, a Lilian, não sei se a Lilian está aí, não, a Lilian Zoleto, o Moacir, ou com ver mais perto qual é a IC mais próxima que tem lá, a Evolucim, nossa grande Evolucim. Falar, ver qual é a IC mais próximo, no caso de não estar em Foz, estar fora, mas mesmo estando fora, vamos imaginar que alguém tem lá um filho com bastante parapsiquismo. A CIP recebe telefonemas do exterior, certo? Então, exatamente. Isso. Então, liguem para profissionais que sabem o que estão a fazer,
que não vão receber dinheiro em troca. Cuidado com isso também. Às vezes as pessoas vão socorrer àquela bruxa lá, não sei de onde, que lança as cartas. Já não sei o que é que é de fazer com o meu filho. E aí é todo o problema kármico associado à questão do dinheiro. Então, o importante é, se tem um filho com algum parapsiquismo, falar com profissionais. Se o filho não tem parapsiquismo, é o EV. Não é, Mário? O que é que tu achas? Não é preciso mais do que isso. Já está muito bom. Quem dera a mim ter saído da adolescência, da infância, saber o EV. Para que vou querer mais? Isso tem a ver com a sua frase aqui na Proverbiologia, que você fala, né? Pergunte a quem sabe e não a quem não sabe. É, né? Exatamente. Agora é bem sério. Para psiquismo é bem sério. Obrigada. Professor Valdo, uma perguntinha, por favor. No seu verbete, eu gostaria que... Ontem eu perguntei no final da tertúlia sobre hiperconscienciologia. O senhor poderia diferenciar a transconscienciologia da hiperconscienciologia? Não, é um processo de abordagem, no caso. É um foco? É. Você veja bem como é que eu enfoco, e às vezes a gente faz isso aqui para dar uma diferença com o resto. Por isso que eu faço tantas listagens aí para o povo entender. Okay. Entende? Tá. Inclusive aqui, ó, eu falando adendo sobre auto-extrapolaciologia, a extrapolação, que é o problema onde começa as coisas. Então, a gente tem que classificar vários tipos de conscienciologia por causa da extrapolação, para o povo entender mais. É o jeito. Okay. Agora, ó, tem na enciclopédia uma listagem de conscienciologia, os tipos que tem. Você pega que tem verbete especializado sobre isso. Vou pesquisar. Na página 2, ali na sua conclusão, o senhor traz para nós a autocriatividade máxima. É. Aqui na página 2. A transcendência da autocognição. Isso. A minha pergunta é com relação a duas especificações. Primeiro, o número 9, que eu achei interessante, o senhor colocou a parabionicologia. É. Né? E depois uma pergunta, por que o senhor não colocou a questão da auto-paracerebrologia e da auto-paracosmovisão? Isso não se aplicaria ou estaria aí? Nós estamos tratando em outros verbetes. É, porque estão em outros verbetes. Com mais segurança, com mais detalhes, etc. Tal. E aqui eu já estou colocando, eu coloquei 10 para mostrar a autocriatividade. Já dá uma ideia. Tem aqui coisa muito séria. Por exemplo, a terceira é autopangrafologia. Isso é... Seria um início para cosmovisão, né? Tudo começa por aí, entende? Pouco a pouco. Okay. É necessário ver. Agora, você veja que aqui é muita coisa transcendente que tem. Sim. Olha o adendo, essas sete, as sete parafenômenos também são muito sérios. Sim. Esses dois últimos, o 6 e o 7, nós vamos trazer aqui. O povo está tudo perguntando o que é isso. Eu não quero falar, porque eu vou deixar o dia que vem para o povo estudar. Eu já tenho verbete com mais detalhes. A pessoa vai ver. É tri-mega-para-fenomenologia e tri-recepciologia. Já tem gente que já perguntou aqui umas três e perguntou fora. Mas agora é preciso ver o verbete para a pessoa entender direito. Tá, eu lembro que o senhor trouxe uma vez em algumas tertúlias aquela percepção de várias consciências. Já são fases, agora já está na lista. Ele já vem aí, esses dias vai aparecer. Ok. Professor Valdo, aqui dentro do verbete do senhor também, no item serenologia, o senhor pode comentar, por favor? Só coloca, imitar um modelo evolutivo não é crime. Qual que é? Complementação, página 3. Ah, complementação. Serenologia. Uhum. Imitar o modelo evolutivo não é crime. Respirar na vida humana é transformar a debilidade do pré-serenão na serenidade do serenão. E tudo há de começar pelo domínio das energias conscienciais. A energia sutis, quem pisa o canteiro de flores, se intoxica a partir dos plantos chakras, a pré-kundalini. Esse é o efeito das geoenergias casadas a fitos de energias. Por exemplo, existem determinadas plantas que elas são tóxicas. Se a pessoa pisa, dá problema no pé. Uma delas que o povo foge é a urtiga e outras mais que tem por aí. Tem um monte delas, né? E outra coisa, e aquelas que têm espinho? Elas são piores ainda, que espeta. Então é isso que a gente quer dizer aqui.
Agora, é necessário ver as energias e as geoenergias, casadas fitoenergias, para a pessoa entender. São as energias sutis que eu chamo aqui. Agora, eu sei, também existem outras plantas que elas são aromáticas. Você pisa nela, você sai com o pé sem chulé. Perfumado. Ele fica perfumado. Existe disso. Então, o problema são as energias sutis. Essas positivas eu não quis colocar ali. Agora, as ervas aromáticas, quando você pisa, o seu pé fica cheirando, fica perfumado. Tem gente que usa isso de propósito, antes de colocar na meia e no sapato. Professor, mas eu queria que o senhor falasse um pouquinho sobre a primeira frase. Imitar o modelo evolutivo não é crime. Imitar o modelo evolutivo não é crime. Você pode imitar o serenão, que ninguém vai achar ruim. Como? Eu confio em você. Você está entendendo? Professor, para imitar, a gente tem que conhecer. Pois é. É o que nós estamos fazendo. O que é? Nosso debate aqui é de cognição, de conhecimento. Nós estamos fazendo força para entender isso tudo. Até, está mexendo até com Portugal, você está vendo? Ó. Ela deslizou lá de Portugal para cá para poder defender. Aí. E ela está séria, porque está defendendo as crianças. Muito sério. O negócio, ó, não é fácil essa educação despertológica que ela está defendendo. E outra coisa, com muita veemência e muita competência, séria. Agora, pegar ó, você ainda não falou nada. Um português ali já falou, eu o outro falar. Português eu já quero falou. Falar. Você, que é um lusitano antigo, não falou nada ainda. Eu quero falar sobre o que o professor falou da defesa das crianças, e aí puxa para o tema que eu queria perguntar para ela. Lourdes, a gente viu aqui talentos, defesa dos direitos das crianças. Aqui em politicologia, você fala em evoluciocracia e em voliciocracia, relacionada à educação despertológica. Eu queria ver a relação que você vê entre isso e o que a gente viu aqui, o para-direito. Para-direito. A educação é para-direito, né? A educação despertológica é para-direito a sério. Toda a criança deveria ter direito a receber esta educação. Devemos chegar lá. Aí, qualquer coisa, vou perguntar para a Marlene, ela falar alguma coisa. Mas, sobre o para-direito e as crianças, como é que fica? Ali, Arthur, ele é o nosso modelo hoje. Eu estava brincando aqui com o professor que a gente não tem como imitar o serenão, mas ele dentro do verbete da Lourdes está perfeito, né, Arthur? Ele com a Márcia ali hoje, a hora que ele entrou eu olhei o verbete e falei, pronto, é a personificação do verbete. Não, mas corta aí, agora está alguém na linha que Lourdes, é o Arthur, né? Na página Arthur. 9 em patologia, a 56ª linha, as 55 regras na arte de educar crianças, poderia citar algumas? Aí, Arthur, vale a pena leres o livro que está cá no fim, que é o livro do Ron Clark. É a terceira bibliografia específica, a arte de educar crianças, 55 regras de um professor premiado para formar alunos nota 10 na sala de aula e na vida. Então, algumas das 55 regras, uma que ele tem lá também é pensar grande. Outra é viajar para conhecer pessoas, assim que a pessoa tem a oportunidade de conhecer várias culturas. Ajudar o outro também. Quando, por exemplo, olhar olhos nos olhos, ele coloca lá também como uma das regras, quando se fala com alguém, olhar de frente, olhos nos olhos. Se alguém vem atrás de nós, segurar a porta para essa pessoa. Então ele vai desde regras grandes às subtis do dia a dia. Vale a pena, vais gostar de ler esse livro. Obrigada. Lourdes, por favor. Em primeiro lugar, parabéns pelo verbete. Excelente. Eu gostaria que tu nos esclarecesse em relação à paradoxologia na página 10, o paradoxo da educação consistente e flexível. Por favor. Exatamente. O paradoxo da educação consistente e flexível. Então, consistente que é os educadores escolherem uma linha, os educadores profissionais ou familiares, o que é que ele quer para o seu filho. Ok?
Então, ele ser consistente com aquilo, não vai ser, por exemplo, pegando nos doces, que agora, infelizmente, está muito na moda. Então, ele decide que em casa não vai haver fritos, nem vai haver doces para sobremesa. Então, ele vai ser consistente com aquilo, não é? Esta semana não há doces, mas para a semana já há doces. E na outra não há, e na outra volta a haver. Não, ele vai ser consistente. Mas, por exemplo, é o aniversário. É, então vai ser flexível, é uma situação no ano, sim, ou é o Natal, ou é uma festa pontual. Então vai ser flexível e vai haver doces, não tem que ser... Coitada da criança, é o dia do aniversário dela e não pode ter doces porque os pais não querem que ele coma doces. Então, haver esta flexibilidade, mas ele ser consistente naquilo que quer. Certo, obrigada. E uma outra questão... que eu acho que é problemática atualmente, que é a relação da criança à internet. Não é? Internet. Como é que tu vês isso aí? Como é que tu colocas dentro dessa educação despertológica? Né? Uhum. Qual seria a medida? Já pensaste a respeito disso? É. Tens algum estudo a respeito? É. Eu coloco aqui, alguns, a regra de... uma hora por dia em frente ao ecrã. As atividades são, isso já está a nível estudado para crianças, então não, a criança não fica mais do que uma hora por dia em atividades de ecrã. Então não, se essa hora vai incluir televisão, computador, okay? Jogos, então uma hora. Okay? É por causa dos olhos e também por causa do vício. Porque a televisão é o máximo, né? Eu adoro televisão. Então, por exemplo, o que é que eu faço por adorar a televisão? Às vezes, tiro a televisão lá de casa. Sério. Então, às vezes, nós temos que ter atenção porque aquilo tem tanta coisa boa a televisão, a internet tem tanta coisa boa. Se não temos cuidado, a criança pode ficar horas. Não é? Horas na televisão, horas na internet. Mas, por outro lado, a televisão é importante que a criança tenha acesso a programas educativos na televisão para crianças. Ela pode aprender muita coisa e boa na televisão. E na questão de visão tem um negócio horrível no processo todo da computação. Eles estão fazendo as coisas cada vez menor, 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 menor. Exatamente. Isso aí força a vista de todo mundo. E ter cuidado com... Aí tem que explicar para a criança a questão da... Por exemplo, o Facebook, agora as crianças com 8, 9, 10 anos já têm Facebook. Não é? Eu vejo a minha sobrinha, ela tem... Minha sobrinha, se me está a ver lá em televisão, Carolina, ela queria ter vindo, ficou toda chateada quando soube que eu vim para Portugal, como é que ela não veio comigo para cá, para o Brasil? Porquê que eu não fui com a tia para Foz? Vens na próxima, Carolina, na próxima vez comigo. Então eu vejo lá o Facebook dela, ela já tem centenas de amigos, ela tem 12 anos. Então é importante ensinar a criança desde cedo, e se nós fizermos esse trabalho com ela, não adicionar ninguém que conheça, só adicionar pessoas que conheça. Ela saber que há pessoas na internet que vão, que passam por crianças e que querem ter encontros para depois fazer coisas horríveis às crianças. E falar mesmo o quê? Uhum. Okay? Abusos sexuais, etc. Que é a criança ter um pouco de medo. Ela andar na internet, mas ter medo, ter respeito. É. Questão... E por outro lado, ela ir buscar as coisas boas. O que é que ela gosta? Ela gosta de plantas, então ela vai pesquisar sobre plantas, por exemplo. Então, usar a internet para pesquisa de algo avançado e não para ter conversa boba na internet. E elas, se for assim cedo, elas entendem, elas agradecem. As crianças agradecem conselhos que sejam para a sua segurança. Uhum. Okay. Em Psicologia, página 2, segunda linha. Poderia comentar o ciclo ressomático, invex, duplismo, EV, teneps, ofiex, esperticidade, complexo? É, isto é desperticidade, não é? Então, invexes é o primeiro passo, é começar pela inversão existencial. O que é que o jovem não quer para ele? Então, desde cedo, não ter uma gravidez precoce, não ter... abortos, não fazer aborto, então ser muito cuidadoso com os métodos contraceptivos, usar, perceber que no jovem o método é o preservativo, não há outro método para o jovem. A pílula não evita doenças e nem evita o aborto, porque quando a pílula falha, uma em mil pessoas que tomam corretamente a pílula
ela falha. Então a pessoa pode estar ali a fazer tudo direitinho, a tomar a pílula, é pílula, né? A tomar direitinho a pílula e de repente está grávida, ok? E depois vai ter, vai fazer abortos, então... Então, o preservativo é o método, eu tenho que perceber isso desde muito cedo. E a inversão existencial vai muito para lá disso, não é só não ter filho ou não fazer aborto, é ter um plano para a vida, ter um projeto para a vida, pensar grande. Então, desde cedo, pensar grande. O que é que eu quero fazer para a vida? Então, qual é o projeto existencial que ele vai querer fazer? Depois, então, vem a dupla, não é? Sim, duplismo. Então, aí tem a ver aqui com, na teologia, porque é bem curioso, a teoria do desenvolvimento psicossocial. É bem curioso, nessa teoria fala que por volta, depois dos 20, vem a pessoa ou vai procurar um companheiro ou então vai viver no isolamento. E é bem curioso, se nós virmos pessoas que não tiveram companheiros antes dos 35, normalmente elas estão sozinhas. Chega ali e elas ficam sozinhas. Então, ela entender esse processo da dupla, não é? E do que é o duplismo? É viver a dois com um projeto de vida evolutivo, avançado. Depois temos o EV e a TNEPS, não é? Dominar o EV para poder fazer a TNEPS. E daí a TNEPS vem, ou FIEX, eu não sei se a pessoa que fez a pergunta se está dentro das ideias da Conscienciologia ou não, mas o FIEX é, no fundo, seria fazer TNEPS durante 24 horas, ajudar consciências extrafísicas o tempo todo, 24 horas. E depois a desperdicidade. Para mim, a melhor definição de desperdicidade, o professor Valdo pode me corrigir, mas a melhor definição de desperdicidade é não sofrer com o assédio. Ou seja, não é não estar assediado, porque o desperto tem muitos assédios, não é? Está a ajudar muita gente e tem muitas consciências alteradas que precisam de ajuda e que é preciso ajudar. Mas a questão é não sofrer com isso. Esse é o desafio, é não emocionalmente, energeticamente, não sofrer. Viva a consciência. Viva a consciência. Olha aqui, tenho uma amiga litorânea com quem frequentemente converso e me chama a atenção o fato do país de ter o maior índice de suicídio do mundo. A mesma frequentemente tem crise de depressão fortíssimas. O senhor já esteve na Lituânia? Fisicamente, não. Extrafísica, muitas vezes. Qual o balanço que você fez do país? O Olopensena ainda é muito medieval? É. E lá tem muita gente com sensibilidade para a psique. E tem muita gente com processo de assédio. Isso é um fato. Porque não desenvolveram o processo para a psique do jeito que precisava. Então, é um problema. Agora, para você, é sabido que em Portugal temos a Escola da Ponte, que, por sua vez, tem o seu projeto pedagógico, aspectos diferenciados, se observadas as escolas convencionais. Se possível, gostaria que comentasse se há algum ponto de convergência entre o sistema utilizado nessa escola e o Verbete Educação Despertológica. Eu quero lembrar a vocês que eu conheço o homem da Ponte, que já esteve aqui e que conhece tudo nosso. Tá certo? O Loche é especialista aí com os processos dele da ponte. Né? Vocês lembram quando o homem esteve aqui? Lembra? Mas o que, que você acha? Tem alguma relação com você? É, o grande foco da Escola da Ponte é a autonomia. E a autonomia é fundamental. Não é? A criança, desde cedo, ela ser autónoma e ser responsável por si própria, pelo seu projeto. E nós vemos hoje em dia, infelizmente, está-se a trabalhar muita dependência. Okay? Acontece muito, lá em Portugal agora fala-se da crise, a crise, a crise. Eu digo, em sala de aula ainda ninguém me contrariou. A crise agora está a ser para os pais. Nós temos jovens de 20 e tal anos, 30 anos, 40 anos, que vão voltar para a casa dos pais. Ficaram desempregados e vão para a casa dos pais. E os pais é que estão a sustentar aqueles jovens. É feito o canguru, que chama, assim do canguru. É muito triste isso. É. Então, mas às vezes foram os pais que estimulavam, faziam tudo por ele, deixa ser. Não, mas isso aí é temporário, pode ser que seja só uma crise. Professor, aqui no B. O senhor poderia detalhar, expandir mais para a gente no DAC o item confirmaciologia da premissa? O caso todo é o seguinte.
A autovivência das condições transconscienciais desencadeia uma longa série de reações pessoais confirmadoras dos fatos e parafatos, apresentando aproximações simples. Então eu dou 7 aqui para a pessoa ver. Autenticação, corroboração, legitimação, readmissão, reafirmação, reiteração e retrocognição. Isso tudo aqui pode levar você para o processo transconsciencial. Agora, sem dúvida alguma, tudo começa no passado, vem para o presente para ver o que acontece. Então, o processo da retrocognição é um processo de autenticação dos primeiros que pode acontecer com a pessoa. Com isso, ela confirma o que que ocorre. Agora, você veja, isso eu coloquei na premissa, para depois ter argumentação em seguida. Você veja na argumentação se você entendeu tudo direitinho. Está entendendo? Para ver o que que dá na transconscienciologia. Agora, o que que a pessoa tem que fazer aí, ó? Quais são os desafios que estão nas nossas cabeças? O efeito de tântalo. A espada que está nas nossas cabeças do processo da pressão, do desafio da evolução. Entende? Agora, veja bem o que que eu estou falando. Argumentação, caracterologia e esses 7 itens que nós falamos. A identificação das suas amizades raríssimas. A identificação de personalidade consecutiva, a intensificação do próprio interesse em alcançar o jubileu evolutivo pessoal nessa existência. Isso é o máximo. É o top. Por isso que eu estou chamando que aí é a transconscienciologia. É o caminho. Agora, ainda tem mais ainda, né? A autoconscientização da condição da própria identidade extra. A identidade extra... Agora já tenho até um verbete que nós vamos trazer também. Dentro de uns 10, 15 dias deve estar aqui, na ordem da sequência do verbete. Agora, o que tem? Ele é muito importante porque a identidade extra lá, ela afeta a pessoa, a identidade civil sua aqui. E, ao mesmo tempo, se você desenvolve o processo parapsiquismo, a sua condição de identidade civil vai afetar a identidade extra, porque você vai ultrapassar aquilo que a identidade extra já fez. Então, veja, é o seu ego natural, com a maior naturalidade, ele engole o alter ego. Isso é terrível para a pessoa. Ela entender uma coisa dessa, e o nível que ela alcança. Agora, veja, isso aí dá estímulo para o complexo. A pessoa caminhar com a programação existencial com mais força. Entende? Isso é um dos itens aqui desses 7 que nós estamos falando. Agora tem mais, ó. O reconhecimento das vantagens evolutivas de se inteirar do próprio passado seria axiológico, nos últimos séculos. A conscientização de si mesma na condição de personalidade consecutiva. Aí, ó, já não é você saber a personalidade consecutiva do seu companheiro. Não. É você saber a sua. Agora, outra coisa, a fixação positiva da revalidação dos megatrafores da vida humana imediatamente anterior. Quer dizer, tudo que você tinha de bom na última vida, você está melhor agora? Você entendeu, né, o nível disso? Agora, depois tem ainda a conclusão para a gente ver. Você sabe, esses verbetes são pequenos. Esse aqui está com 2,5 páginas. Mas eles são terríveis. Faz pensar, tem que pensar. Lourdes, aqui no B. Você quer perguntar? Não, você primeiro. Lourdes, só queria entender uma coisa, que em fatologia você coloca o uso responsável do poder parental. Eu queria entender isso diante das ações reativas dos filhos. A questão de você perceber o filho reagindo à autoridade, questionando já desde pequeno, como lidar com isso e o poder parental. A criança ali... aos 2 anos, quando ela descobre o não, aquilo é muito forte, porque ela, é a idade que ela começa a explorar o ambiente, ela estava dependente do colo, não é? De repente começa a gatinhar e a andar, ela pode aceder e os pais têm que dizer não, por uma questão de segurança. E aquilo é um choque para ela. Então, agora que eu posso chegar às coisas, então de repente recebo o não, e ela descobre que ela também pode dizer não.
E, opa, eu também posso dizer não. E ela aí vê o que é que... Ela é um pequeno cientista, né? Ela vai dizer não e vai ver como é que os pais reagem. E se os pais ficarem alterados emocionalmente, aquilo dá-lhe poder. Assim, olha que interessante. Esta palavrinha, minha mãe fica completamente alterada. Então, e isso é importante os pais trabalharem emocionalmente. Aqui é ser responsável a nível parental e inclui a pessoa estar preparada emocionalmente para a questão de ter filhos. Não é fácil, porque as crianças hoje têm muita... essa noção que podem exigir muito das pessoas e os pais ficam completamente alterados emocionalmente. Então é importante eles trabalharem e perceberem-se a nível energético, a nível emocional e estudarem sobre educação infantil. Se o pai souber, há uns livros muito bons, por exemplo, do Brazatan, que é compreender a agressividade da criança, é mesmo para os 2 aos 4 anos de idade, ou compreender o choro da criança. São livros fininhos, vai ajudar os pais a entenderem que naquela fase da vida que é normal a criança reagir assim. Não é o filho dele, é as crianças daquela idade que reagem assim. E se a criança perceber que ela diz não, mas que a mãe se mantém consistente e flexível, ou seja, íntegra, que aquilo não afeta a mãe, ela depois deixa de dizer o não. Mas se ele percebe, se a criança percebe que aquilo perturba a mãe, ele vai usar mais vezes. Então, a criança, ela está a fazer aquele desafio, aquele jogo, é dizer o não, mas ao mesmo tempo ela quer que os pais sejam firmes. É isso que ela procura dos pais. Ok? Lourdes, eu gostava que falasse... Está ali um tempo já. Eduardo, né? Obrigado, Eduardo. Depois o Pedro, a seguir. Então. Seguinte, ó, aqui no Patologia, na terceira linha, você comenta o ato do inversor ou reciclante sem filhos assistir evolutivamente as crianças da família ou da comunidade. Você podia aprofundar esse item? Sim. Isto para mim foi bem claro. Ou seja, eu acho que nós temos muita responsabilidade. A pessoa pode optar pela antimaternidade sadia, que é uma técnica evolutiva bem interessante, em que a pessoa, por opção, de forma sadia, opta por não ter filhos. Okay. Para assistir a mais consciências. Mas quando se opta por não ter filhos, não quer dizer não ajudar crianças. Então, e nós temos muita responsabilidade. Então, se a pessoa optou por não ter filhos, não é? Seja inversor ou seja reciclante sem filhos, ela, é importante ela olhar... Então, se o inversor ou reciclante não tem filhos, por opção, ou não, né? Às vezes pode ser algum reciclante que queria ter filhos e não conseguiu, mas isso não é bem assim. Se ele quisesse mesmo, ele adotava uma criança lá do outro lado do mundo. Então, se a pessoa por opção não tem filhos, ela tem a responsabilidade de fazer assistência. Então, ela tem que olhar para as crianças que estão à volta dela. Ela tem sobrinhos. Então, espera lá, quem dera a mim ter tido uma tia ou um tio com curso intermissivo? Não tinha sido bom. Então, se ele é tio ou se ele é tia, qual é o papel dele para aquela criança? Ele vai esperar que ele chegue aos 20 anos para lhe apresentar os cursos da Conscienciologia? Só porque não é pai? Só porque não é mãe? Tem o vizinho do lado. Então, se ele tem a oportunidade de estar com aquela criança, né, ele vai esperar que ele cresça? Então, qual é o nosso papel para as crianças que estão ao pé de nós? Não é? Então, é às vezes pequenas coisas. Eu posso dar um exemplo de dois sobrinhos que, infelizmente, não têm muito acesso, porque os pais guardam os filhos, os sobrinhos para eles, quase, nós vemos uma, duas, três vezes por ano. E o ano passado, nas férias, eu passei as férias com eles e eles estavam sempre com os pais. Os pais não deixavam os filhos estarem ao pé deles. Eu assim, nossa, isto não pode ser, né? Eu tenho ali a criança ali ao pé, não posso fazer nada. Eu consegui uma oportunidade, quase tive de suplicar à mãe, deixa-me ir com ele dar uma volta até à praia, 15 minutos só. Ok? Então ele foi comigo, eu falei sobre desenvolvimento financeiro. Então foi 15 minutos, que foi 15 minutos. Eu expliquei, olha, há uma coisa muito séria que pega nos adultos, é a questão financeira. Há muitos adultos que não fazem aquilo que estavam a fazer por causa do dinheiro. Então é importante, tu tens 9 anos, tu começares a pensar que o dinheiro é uma coisa importante a dominares. E nós passámos na banca, havia um miúdo, um jovem de 14 anos, estava a vender conchas e colares. E eu disse, temos conversa com ele, olha aqui este jovem, quanto é que tu ganhas? Então nós colocámos, e ele falou com o jovem, okay, sobre isso.
Então foi só 15 minutos, voltamos. No dia a seguir, o meu sobrinho está com uma banca montada, com conchas, todo contente a vender conchas da praia. Fez 10 euros. 10 euros em conchas. Ok? Foi 15 minutos. Ficou lá a semente, quem sabe? Então, nós temos que ter, estamos com uma criança, aproveitar aquele pouco tempo, qual é, desta área do desenvolvimento, qual é as sementes que nós podemos deixar. Isso é muito importante. Tenho facilidade de sentir energia na interação com pessoas e ambientes. Dentro dessa percepção energética, qual seria o meu papel ao notar um ambiente ou pessoa com energia mais densa ou desagradável? Fazer assistência, ver o que você faz para ajudar. Quanto mais puder chegar no esclarecimento, melhor. Agora, para você, em parafatologia, página 9, sexta linha, poderia comentar a convivência no período fetal com a mãe tenepsista? É, isso, nós temos a honra de ter aqui uma mãe tenepsista, gestante, que é a Elisa Frota. Não. Hã? Elisa, não sei se queres falar tu, falo eu. É, posso falar eu. É, então, está na biografia, vale a pena ler, está aqui na biografia específica, onde é que está? Logo aqui, logo das primeiras. Então, é, a 4. Relato da tenepsista gestante. Vale a pena, consegue baixar na internet, coloco lá, procuro. E então é sobre, é um relato de uma mãe que fazia tenepse antes de optar por engravidar e durante... quis engravidar, mas refletiu durante anos, ou seja, não foi uma gravidez precipitada, a pessoa, isso é importante, nós temos no céu, se a pessoa quiser ter filhos, escolher bem o companheiro, dar um período de 2 anos de reflexão, perceber se está preparada para aceitar este desafio, e então, tudo bem. Ok? E depois fazer bem feito, já que é para ter criança, é para fazer bem feito. E então, durante a TNEPS, por opção, durante a gestação, não quis parar a TNEPS, não é? E ela fez TNEPS durante todo o período da gestação, é bem interessante. E uma das coisas que eu reparei bem no artigo é que, e isto é uma hipótese minha, não está claro, mas é uma hipótese, porque no artigo é falado, não é? Que a barriga ficava mais dura. E é bem provável que aquela criança passasse logo por um encapsulamento. Okay? Aquele feto, aquele embrião, passasse por um encapsulamento, porque há um processo assistencial sério da atnepse e a criança, aquele ser está a ser formado, aquele corpo, com toda a informação energética e emocional que fica ligada ao corpo de um feto, ser protegido, encapsulado. Em tecnologia, página 10, quarta linha, poderia relatar um emprego pelos pais da técnica do arco voltar crânio chacral na criança desde o berço? É, aí, na dúvida, abstenha-se. Mas a ideia é fazer... Imagina a criança que chora imenso e que ela está resolvida fisicamente, não tem sono, não tem... está bem a nível da alimentação. Então as partes fisiológicas estão resolvidas. Pode experimentar fazer o arco voltaico à criança e ver se melhora, ok? Mas lá está, na dúvida, aí vale a pena, eu aconselho sempre, tudo o que é para psiquismo, falar com quem sabe, falar com a CIP, o Mário Oliveira ainda não falou, gostava que falasse, com a Lilian Zolette, da dinâmica das crianças, mas a ideia é essa. Força, Mário. Alô, lá na CIP nós temos um setor que atende aos pais com problemas de criança e crianças com alguns problemas também desenvolvendo parapsíquico. Então é uma ação que nós fazemos, já temos alguns atendimentos feitos a pais e a crianças também que procuram nós. E tivemos há pouco tempo um telefonema da Alemanha, né, que você estava falando, tem um telefone da Alemanha em que uma mãe estava com um sério problema com uma filha e ela estava trazendo a questão dela do que fazer, qual a melhor atitude a fazer. Então a gente já tem esse programa, já está dentro do nosso processo mesmo. E o curso Precocidade Parapsíquica é um curso voltado para os pais, para os educadores, para nós podermos estar ajudando. E em cima disso eu te pergunto a questão seguinte, você como formadora, você tem visto alguns pais que estão passando pela formação de serem professores, ou algum professor que relate alguma questão de uma criança ou de alunos ou filhos
que tenham lembranças de vidas passadas ou lampejos de lembranças de vidas passadas? E como lidar com isso? Como é que vocês lidam com isso lá? É assim, a lembrança de vidas passadas, especificamente em sala de aula, não, mas para psiquismo, sim. E porque eu dou assim, na brincadeira, às vezes eu falo, ah, isso deve ser uma vida passada ou de uma vida futura, que é para dar a entender à turma que eu estou aberta para esses assuntos, que se for necessário eles podem vir falar comigo. Mas, já, por exemplo, já tive um caso de uma criança, de uma mãe que veio ter comigo muito aflita, porque a filha de 7 anos, e a mãe não percebia de parapsiquismo, dizia que via, a professora tinha morrido de acidente de carro na sala de aula. Ok? E ela estava muito preocupada, pensava que a filha estava a imaginar. Eu disse, olha, eu falo consigo no intervalo. Okay? E falei com a mãe e expliquei que era possível, podia não ser, mas que era possível. Realmente, que a professora era jovem, tinha morrido de 27 anos de idade e era uma boa professora, empenhada na turma. Então, até lhe expliquei que era possível que ela estivesse preocupada com a turma. Não é? E aí ajudou muito, que ela disse, então o que é que eu digo à filha? Então diga à filha, se ela vê, para ela enviar energia para a professora, no sentido que a professora vai ficar bem e que a turma vai ficar bem. Okay? E aí ela deu-me um feedback na semana a seguir que isso tinha ajudado bastante. Né? Sobre vidas passadas, aí, aproveitando, Mário, já que falaste, trouxe aqui um livro, não sei... Ah, dá para ver. Então, Crianças e Suas Vidas Passadas. Ele está na bibliografia. É um livro excelente para quem quiser estudar sobre a possibilidade da remuneração nas vidas passadas. Relembro que a fase mais forte de se lembrar das vidas passadas é entre os 2 e os 4 anos de idade. E o livro explica bem como perceber se a criança está imaginando ou se está fantasiando ou se é um processo de vida passada. E desaparece aos 5 anos de idade. Daí é importante, está aqui na parafatologia, os pais escreverem essas memórias que a criança possa ter de vidas passadas, porque há uma grande probabilidade de depois ela se esquecer. O Pedro tinha ali uma pergunta ainda, Pedro. Ah, que é uma para a autora do verbete. Esse aqui é brabo. Você não acha que o não ensinar as crianças desde cedo sobre os problemas dos adultos não contribui para que o despertar consciencial da mesma seja retardado? Concordo plenamente. Eu, por acaso, desde criança que os meus pais me apresentavam o problema dos adultos. Então eu sabia, por exemplo, que eles tinham passado fome, que eles tinham tido dificuldades. Eu comecei com 9 anos de idade a trabalhar. E só me fez bem. Não é que eu gostasse muito, mas eu com 9 anos de idade eu ia trabalhar para a feira. Eu ia à escola durante a semana, tirava boas notas e ao fim de semana ia trabalhar. Eu sabia que isso era importante para ajudar a família. Então, eu sempre soube a dificuldade que os adultos podem ter na parte financeira e na parte do trabalho. E é interessante, que é um truque que eu costumo ensinar para explicar às crianças, quando queremos apanhar a atenção da criança, é dizer assim, vou-te ensinar um segredo, vou-te ensinar algo para quando fores adulto, ok, tu te desenvolves mais nesta área. E explica, há adultos que não fazem isto e têm estas e estas dificuldades. E os adultos que fazem isto têm a vida mais facilitada. E a criança agarra isso. A última agora, a verbetógrafa. Parafatologia, página 9, décima linha, de cima para baixo. A disciplina firme e rigorosa, porém não violenta. Como podemos diferenciar uma disciplina rigorosa, não violenta, do não adestramento? A violência é bater, é chamar nomes, é ofender, ok? E o ser rigoroso é não ceder, é assim, se não come, se disser, se tu bateres no teu irmão, não comes a sobremesa, então, ele não come. Se ele bater no irmão, ele não vai mesmo comer a sobremesa, então é aí que você entra no rigor. Mas não é preciso gritar, não é preciso dar um berro, se não bateres no teu irmão, não vais comer a sobremesa. Não adianta para nada, isso é... O pai está destabilizado emocionalmente. É com calma e firmemente deixar claro as regras e não ceder. Nós esperamos mais 200 verbetes da sua parte. Eu acho que você vai ter que fazer muita viagem. Obrigada. Obrigado. Obrigado. Hoje tivemos 67 assinaturas no livro de presença, 20 perguntas presenciais e 21 perguntas online. Temos os recados da Marta sobre o simpósio de proexologia, a Ami sobre o curso 40 manobras
e a Mercedes sobre a Semana da Saúde Holossomática. Agora com vocês o Fernando, sobre o programa Amigos da Enciclopédia. Boa tarde a todos. Nós noticiamos recentemente que vamos fazer um sorteio extra do programa Amigo da Enciclopédia no dia 19 de agosto. Vamos sortear uma vaga na quinta semana da saúde holossomática da Cognópolis, uma vaga também na imersão progesterápica. E também acabamos de ganhar mais uma gentileza aqui da Pré-ICV Petrografia. Vamos sortear uma vaga no curso de Petrografia à Distância, no EAD, que começa dia 23 de agosto. Então, portanto, o amigo aí que quiser fazer adesão ao programa Amigo da Enciclopédia ou renovar sua assinatura, está em tempo para concorrer a essas vagas ainda. Está mais facilitado agora. Você pode pagar também com um cartão Mastercard em 12 vezes também. Obrigado. Boa tarde a todos. Nós queremos convidá-los para o segundo simpósio de proexologia, que irá acontecer nos dias 20 e 21 de outubro, aqui em Foz do Iguaçu. Nós teremos 16 palestrantes que irão relacionar os seus temas de pesquisa com a PROEX. Então, é uma excelente oportunidade para que todos possam tirar as suas dúvidas, trazer novos questionamentos, para que haja um enriquecimento dessa linha de pesquisa. Tá ok? Então, se o nosso objetivo máximo aqui na dimensão intrafísica é o cumprimento da PROEX, é importante participar desse evento. As inscrições podem ser feitas pelo telefone 045-3525-2652. Repetindo o telefone, 045-3525-2652. Obrigada e até logo. Olá, eu gostaria de convidar a todos a participarem do curso 40 Manobras Energéticas, que é um curso ministrado pelo professor Epicom Mário Oliveira, em que nós trabalhamos intensamente as energias em exercícios, em que trocamos energias com os colegas. O objetivo é que a gente se sinta com mais conforto, mais à vontade, para estarmos aplicando as nossas energias no dia a dia, auxiliando, assistindo os nossos familiares, os nossos amigos, nosso ambiente de trabalho, enfim, todos os ambientes em que convivemos com outras consciências. No mês de setembro, o 40 Manobras será dado em duas localidades. No dia 7, 8 e 9 de setembro, em Florianópolis, numa parceria com o IPC, e o telefone é 48-3224-3446 ou 3025-3135. Nos dias 20, 21, 22 e 23, o 40 Manobras será dado em Porto Alegre, numa parceria da CIP com a Evolucim. E o telefone é 51 3012 25 62 ou 51 99 17 51 97. E em Foz do Iguaçu, o próximo curso ocorre 15, 16, 17 e 18 de novembro. É uma parceria com o CAEC e as inscrições na recepção do CAEC, o telefone 45 35 25 26 52. Obrigada e até lá. Boa tarde a todos. Convidamos para participar da quinta semana de saúde holossomática da Cognópolis, nos dias 31 de agosto a 9 de setembro, onde teremos o curso de campo da OIC, Imersão Progesterápica, eventos em parceria com outras instituições conscienciocêntricas e os eventos de pesquisa da conscienciaterapia, sétima jornada de saúde da consciência e sexto simpósio de autoconscienciaterapia. Também será o lançamento da primeira revista científica de conscienciaterapia e o primeiro encontro presencial do Colégio Invisible da Conscienciaterapia. Inscrições na OIC e CAEC. Para mais detalhes, chamem ao telefone 45 30 25 1404. Esperamos a todos vocês. Obrigada. Para amanhã teremos o verbete Cinematografia Patológica. A especialidade é para patologia, de autoria do professor Emanuel Maia. Obrigado pela sua presença e até amanhã.